Povo Nômade, bem-vindos a mais uma aventura aqui do canal. E na aventura de hoje eu já cheguei aqui em Trindade e vou estar mostrando aqui para vocês as belezas de Trindade. Eu acabei de desmontar aqui o acampamento, eu passei a noite aqui, ó. Vou estar mostrando aqui para vocês, olha lá, a Branca de Neve tá ali, ó. Eu acabei de desmontar o acampamento ali e vou sair aí para conhecer a cidade. Essa daqui é a praia principal aqui de Trindade. Eu esqueci o nome dela, mas vai aparecer escrito aí. Aí, ó. Um lugar muito bonito aqui. Essa aqui é a Pedra do Sapo, tá vendo? Parece um sapo mesmo, né? Aí, ó. Essa é a praia principal. E eu vou hoje vou estar fazendo as trilhas daí de Trindade e vou estar tentando mostrar para vocês o máximo possível aí de tudo. Vai acompanhando aí que hoje a aventura promete, fi. Pessoal, como vocês puderam ver aí, ó, a cidade é bem pequenininha lá. E aqui é o começo da trilha aí para ir para as piscinas naturais aí, para as outras praias. Vou estar fazendo essa trilha aí para mostrar para vocês aí, ó. É bem no finalzinho aqui da rua. Vai acompanhando aí, vai acompanhando. Nada! Nada, se jogou. Esperou o contato. Sabia. Contato veio. Viu que o juiz tá marcando tudo. Rapaz, logo no comecinho aqui da trilha tem um pedacinho aqui que tá sinistro, irmão. Aí, ó. Lama pura que choveu. Olha lá. Quase eu escorreguei ali, mas não fui. Como diz o ditado, capoeirista não cai, capoeirista escorrega. Aí, ó. Bom, pessoal, agora eu cheguei aqui na Praia do Meio. Eu tô em cima de uma pedra aqui, ó. Vou mostrar aí pra vocês, ó. Tô em cima de uma pedra aqui. Aqui é a Praia do Meio, tá vendo? Ela passa aqui por trás dessa pedra e termina aqui. E lá é a Praia do Cachadaço, que é a última praia do Rio de Janeiro. Atrás desse morro aqui já é estado de São Paulo. Eu vou estar fazendo essa, passando aqui pela Praia do Cachadaço e indo até lá nas piscinas naturais, pô. Vai acompanhando aí que o negócio vai ficar bom aí, ó. Tá todo mundo falando bem aí da tal dessas piscinas naturais. Eu tô curioso lá pra ver, pô.
falar pra vocês. É um dos lugares mais bonitos que eu já vi na vida, irmão. Aí. Olha só isso. Tem um rio que vem aqui. Deixa eu subir aqui pra mostrar melhor pra vocês. Tem um rio que vem aqui, ó. E faz tipo um S aqui. E se encontra aqui com o mar. E ali é a trilha pra você passar já pra praia do Cachadaço. Aí. Pô, muito bonito, pô. Vou tentar fazer uma imagem maneira aqui pra mostrar pra vocês, pô. Bom, já ficou para trás aqui a praia do Cachadaço. Aí. Como eu falei, a última praia do Rio de Janeiro. E agora, a trilha aqui que vai para as piscinas naturais. Aí. Vamos lá, vamos lá. Tá aí, galera. Cheguei aqui na tal piscina natural. Aí, nas piscinas naturais. Aí, ó. Realmente é bonito aí. Olha, volta de barco, praia do meio. Tá saindo, galera. Quem vai? Trindade vai ficando para trás, rapaziada. E essa com certeza leva o selo de qualidade Aventureiros Nômade. Aí, ó. Vai ficando para trás aí. Aqui já tô na entrada aqui, ó. Na entrada e na saída, né? Você, para você ou entrar ou sair, você passa por dentro de um rio, ó lá. Aí o visual aqui. Valeu muito a pena conhecer Trindade. E se você tá gostando do vídeo, já se inscreve aí no canal. Se você quer acompanhar essa aventura louca de moto aí pelo Brasil, acompanha aí, se inscreve, deixa o like que você não vai se arrepender. Aqui, ó, vou deixar a dica aí, ó. Aqui, como seca a roupa na viagem, na moto. Olha lá. Aí, ó. Botei aqui o casaco aqui na bolha e aqui ele vai indo secando, olha lá, tá pingando até água aí já, ó. Daí ele vai secando e vamos que vamos, irmão, a aventura não pode parar.